Salve, salve galera, eu sou o Rodrigo Cotô e nós estamos aqui, ó, na São Paulo Paraquedismo. Hoje é dia 14 de outubro, dia em que a Sirley veio aqui se jogar do avião, ela preparada aqui. Sirley? Isso. Tudo bem? Tudo bem. Eu sou o Rodrigo Cotô, serei responsável pelas imagens do seu salto, beleza? Beleza. Vou dar uma de paparazzi lá em cima. E aí, de onde veio essa ideia louca se jogar do avião? É um sonho que eu tinha. É. Aí minha filha me deu de presente de aniversário. Ah, é? Ela que é a culpada, então? Não. E cadê o macacão? Ah, ó, chama a culpada ali já, ó, tá quietinha, sem macacão, de boa, só vai empurrar. Não, eu cheguei que deu uma voltadinha de ir, mas falei, não, deixa ainda dá mais. Tempo, hein? Ainda dá tempo. E aí, é hoje então que você vai realizar o sonho? É hoje. Irado, legal. Parabéns. Já tá toda amarradona, equipadona aí. Preparada? Preparada. Vamos que vamos então, Sirley. Daqui a pouco a gente vai se ver lá em cima, despencando a mais de 200 km por hora, 12 mil pés de altura. E aí? Tô preparada. Aê, vamos um salto pra nós. Obrigada. Valeu. Cheguei vivo, vai que maravilha. Quero mais, Fran. Leva de novo. Tá ajeitando o seu ombro, por favor. Tá.
E aí, Sirley, chega aí do lado do Brisa. Conta pra gente como é que foi essa experiência. Foi uma experiência única, maravilhosa. Gente, não tem explicação. Foi uma bela comemoração? Muito, muito. Nossa, um presente de aniversário maravilhoso. Curtiu? Isso aí. Muito. Cheguei, cheguei, cheguei. Toca aqui. Opa. Parabéns pelo salto. Aê. Valeu, nota 10. Muito bom, valeu. Gostei, gente. Obrigado, parabéns pelo salto, parabéns pelo aniversário. Obrigado. Aê. São Paulo Paraquedismo, vamos lá, Thalia Sirley. E aí, Sirley, como é que tá? Preparado. Beleza? Tudo beleza. A ideia foi sua? Foi, a ideia foi dela. Por exemplo, e você, vai também? Então, eu tô comigo, ano passado, agora vai levar minha mãe. Ó, levei ela ano passado e agora levar a mãe. Agora me deu de presente de aniversário, esse sonho. Ó, vamos comemorar o aniversário nas alturas, então. Ó, precisa acompanhar a sogra, meu. Entendeu o treinamento direitinho? Tá toda amarradona. Bora lá, eu sou o Brisa. Vou levar a Sirley, saltar de paraquedas na São Paulo Paraquedismo. Vamos voar agora, vamos pra cima. Aqui ó, baixa esse lado aqui comigo. Uhul! Levanta outro braço. Uhul!
Muito, muito. Nossa, um presente de aniversário maravilhoso. Curtiu? Muito. Vem aqui comigo. Toca aqui. Opa. Parabéns pelo salto. Aê. Valeu, tá. Nota 10. Muito bom, gostei, gente. Parabéns pelo salto, parabéns pelo aniversário. Obrigado. Aí.